Boa noite, senhoras e senhores. Muito prazer, sou o Beto Scopel, apresentador do Som da Prosa. Sejam bem-vindos à Biblioteca Parque da Fundação Marco Polo. Estou aqui com meus amigos de longa data, são 24 anos de estrada, né, gente? E 11 álbuns. Estou aqui com meus amigos, então, Fabrício Beck, Diego Dias, Hernan Gonzalez, Mumu, Luiz de Vieira. Com vocês, Vera Louca. As teclas do controle remoto, chicletas verdes, vem e vão e vem, e vou tatuar meu rosto no teu braço, que é pra quando viajar no rock and roll. Eu vou deitar mais cedo, que é pra ver se tem alguma estrela faltando, e não vou cruzar os dedos, que é pra ter certeza que eu não menti. Hoje eu vou colorir as teclas do controle remoto, chicletas verdes, vem e vão e vem, e vou tatuar meu rosto no teu braço, que é pra quando viajar no rock and roll. Hoje eu vou deitar mais cedo, que é pra ver se tem alguma estrela faltando, e não vou cruzar os dedos, que é pra ter certeza que eu não menti. Hoje eu vou deitar mais cedo, que é pra ver se tem alguma estrela faltando, e não vou cruzar os dedos, que é pra ter certeza que eu não menti. Grande. Obrigado. Que enorme prazer tê-los aqui nesse dia maravilhoso, fazendo a primeira edição, hein? Que honra, hein? Que responsa. Responsa minha também, né? Me conta um pouco como é que foi o começo da Vera Louca, né? Vocês, o pessoal de Tupã, né? Tupã-Siretã, Santa Maria. Cara, como é que foi a construção, né, desses 24 anos? Essa gurizada nova, lá em Tupã, Santa Maria, Porto Alegre. Como é que foi? A Vera Louca, na realidade, ela se formou já em Porto Alegre, né? Esses 24 anos já morando em Porto Alegre. Daí, ali surgiu a Vera Louca, o nome Vera Louca. Mas a parceria começou lá na nossa infância. E eu e o Diego, a gente toca junto desde os 8, 9 anos. E nossa época era segundo grau, né? Não era ensino médio, né? E nos anos 90 a gente conheceu o Mumu, e tínhamos uma banda lá em Santa Maria que resolveu
a gente, na época, começando a fazer faculdade e tal, resolvemos largar tudo e viver do sonho da música autoral, né? Que é o que a gente faz até hoje. E resolvemos vir embora para Porto Alegre. Chegando aqui, a gente conheceu... Na verdade, o Hernan conheceu a irmã do Mumu. E daí começou... Ele, na época, tocava numa banda aqui em Caxias, né, na Lucille, recém tinha chegado da Argentina. E ele saiu da Lucille para entrar com a gente, para entrar nesse projeto que não tinha nem nome, né? E o Luigi, na época que a gente gravou o primeiro disco, ele estava no mesmo estúdio que a gente, no estúdio do Duca, gravando também o primeiro disco de um trabalho autoral, né? E quis o destino. Ele acabou também, a gente conheceu ele ali na época. Ele foi embora para a Austrália e a gente tinha outro baterista. E acabamos que anos depois dele morando na Austrália, voltou. E já está quase toda a trajetória da banda, vamos dizer assim, mais de 2/3 da nossa história na batera. Foi mais ou menos por aí que... Mais ou menos esse... Eu não sou muito bom de resumo, tá? Desculpa. É bom, gostei. Se vocês pudessem entrar numa máquina do tempo, olha só essa frase, hein? Boa, hein? E pudessem mandar um conselho para vocês mais jovens, qual conselho vocês diriam? Há 24 anos, assim, né? Atrás... Segue firme e vai adiante. Faz medicina. Eu não posso falar, né? Diego, você? Cara, eu acho que a gente fez do jeito que tinha que ser, assim, né? Eu tenho muito orgulho da caminhada Vera Louca. Acho que a gente errou quando tinha que errar, que fez a gente... tudo que a gente faz hoje é graças aos erros também que a gente cometeu, né? Então, eu acho que é meio no caminho do que o Mumu disse, né? Sigam fazendo o que vocês acreditam e que deve ter alguma coisa boa ali no futuro esperando vocês. Ele sabe tudo que vai acontecer. Assistiu todos os filmes que você quer ver. Cuidado que ele pode entrar na tua mente, te dar um beijo e te puxar o tapete. Te puxar o tapete. Toda semana, cuidado, Ana, cuidado com o que você pede, pois de repente ele aparece, vendendo ilusões a prazo, fazendo tudo para estar ao seu lado. Conhece
fazendo tudo. Cuidado, Ana. Cuidado com o que for. De repente ele aparece, vendendo ilusões a prazo. Cada um. Continua o coral. Cuidado, Ana. Vai. Cuidado, Ana. Cuidado, Ana. Cuidado, Muito obrigado. Vocês se consideram, né? Vocês são, então, uma banda do interior do estado, né? Porque vocês fazem mais show no estado, no interior do estado, ou mais na capital? Como é que é? Não, com certeza no interior do sul, principalmente do Brasil, assim, né? Mas claro que a gente acaba fazendo mais shows no interior do Rio Grande do Sul. Mas a gente toca... talvez um dos motivos da banda ter dado certo e ter durado tanto, e estar durando tanto, é a gente se policiar e não tocar tanto em Porto Alegre, sabe? Porque tem muita... Como Porto Alegre é uma cidade muito grande, tem muito bar, tem gente que se contenta em fazer uma banda e ficar tocando a vida inteira lá e vai em Canoas, ninguém sabe quem é, sabe? Vocês já participaram de vários festivais, né, pelo Brasil, né? Inclusive, né, a gente percebe, né, nos vídeos. E como é que é essa inserção da Vera Louca no Brasil, assim, pensando lá para cima, lá, né? O rock gaúcho tem até a nossa raiz, né, desde os anos 80. Como é que você sente isso, essa imersão lá para cima do rock gaúcho? Cara, é muito gratificante, mas a gente também entende que o lance das plataformas digitais, o lance da internet é muito importante para isso, né? Porque, por exemplo, a gente faz um show em São Paulo, dá uma galera, sabe? A primeira vez que a gente tocou em São Paulo, há anos atrás, veio gente até do Rio. Porque, vocês nunca vão para o Rio, não sei o quê. Daí foram para o show da Vera em São Paulo. Entende? A gente tocou 2 vezes em Brasília. A primeira vez foi legal, a segunda vez tinha uma galera cantando, sabe? Até porque Brasília tem muito do rock, né? Dos anos 80, né? Tem essa raiz rock, né? Então... Sem dúvida. É um dos berços do rock feito no Brasil, né? Mas é isso, cara. E a gente sempre diz que... A gente prefere dizer que a gente é uma banda de rock brasileiro do que uma banda de rock gaúcho. É claro que a gente sai daqui do estado e... galera lá do sul, não sei o quê... Não, sim, a gente é brasileiro também, e faz o rock. Pode ser que seja um pouco diferente do rock feito no Rio, em São Paulo, sim, mas é rock brasileiro. Essa característica, né, bem... Eu lembro de ouvir o primeiro rock gaúcho com meus irmãos. Né? Meus irmãos têm uns 50 e alguma coisa. E tem essa característica, né, de a gente ouvir, e ouvindo o Hernan aqui do meu ladinho, tem esse privilégio da guitarra aqui também, e vocês, me veio essa conexão. Então, que música vai agora? A Despedida. Bora, Despedida. Os livros são seus, os discos são meus, já que tem que ser assim. Quero
Diego, o acordeon, a gaita, a sanfona no rock gaúcho e na música de vocês, essa estética, assim, porque eu percebo assim que a guitarra tá pro rock, né, para os Estados Unidos, Inglaterra, né? E o acordeon, a gaita, ela é muito brasileira. E essa identidade que tu deixa, tu coloca aqui na banda, o que te traduz? Como é que chegou nesse acordeon maravilhoso? Cara, na verdade, tudo que eu faço hoje relacionado à gaita no rock foi quando eu vi o João Vicente, do Nenhum de Nós, que nos deixou recentemente até. Sim, deixou. Quando eu vi ele na nossa cidade, lá em Tupanciretã, o show do Nenhum de Nós, que é histórico lá, que todo mundo lembra sempre, né? Quando eu vi o João Vicente tocando a gaita naquele show, eu fiquei pensando, meu Deus, mas então pode usar gaita em outros estilos, sabe? De criança para adolescente, né? Explica que porque tu já tocava acordeon no Sim, nativismo, né? Na verdade, eu comecei tocando a música gaúcha, né? Dentro de CTG sempre, né? E naquele show minha cabeça virou, né? Pô, mas então pode, né? E desde ali a gente começou a usar. Eu lembro que o Fabrício tocava La Bamba, começou a tocar umas músicas assim da Jovem Guarda no acordeon. Quando vocês se encontravam em Tupã, vocês tocavam rock? Tocava música gaúcha. Cara, o nosso repertório era mais música gaúcha. Era gaúcha. Mas quando também. a gente pensou em fazer o primeiro projeto, assim, né, que na verdade a gente tinha uns 9 anos, 10, que era para tocar na pizzaria do pai dele. E daí o nosso repertório ia de La Bamba... Tarantela. Cara, ó Suzana. É qualquer coisa. César Passarinho. César Passarinho, cara, Brasileirinho, Tico Tico no Fubá. Cara, a gente tocava, não tinha um estilo. A gente nem sabia que existia esse negócio de estilo, né? E, na verdade, o acordeon, apesar de ser presente no mundo inteiro, na verdade, né? A gente quer ser o pai da criança, mas, na verdade, né, na Itália, na França, Alemanha, usam muito. Para mim, ela foi apresentada nesse formato dos Bertucci. Então, para mim, era isso que existia. Então, quando eu vejo no rock também, através do João Vicente, que eu começo a abrir a cabeça de começar a colocar a gaita no rock. Depois a gente foi morar em Santa Maria, até as bandas me chamavam para colocar a gaita no rock. Então, desde a minha adolescência, eu comecei a usar assim no rock. Mas eu sempre gosto de reforçar que foi por causa do João Vicente. Como é que foi a tua chegada? Eu vou botar ele numa fria para falar. Como é que foi a tua chegada aqui no Brasil, em Caxias, depois Porto Alegre? Passei muito frio. Olha que Buenos Aires é frio, mas sei que Caxias, assim, ó, eu saía de meio-dia de casa e quando chegava às 6 da tarde e se eu não tivesse uma jaqueta, mas foi muito bom, né? Eu tenho Caxias aqui, eu sou REC, né? REC. Eu lembro que eu comecei a tocar comecei de road na Lucille e eu entrei numa banda que esse indivíduo aqui fazia parte do Rafa Schiller dos Mostardas. A gente tocou junto em 97. Eu era um dos Mostardas, um dos. Em 97 eu tocava com ele, eu era guitarrista, a gente se divertiu muito. O apelido dele era Beavis e o irmão dele era o Butthead. Até hoje eu chamo ele de Beavis e ele sei que ele não gosta, mas é Beavis, né? Eu gosto sim, Ernesto. Pra ti tá liberado. Mas é isso. Eu fiquei na Lucille até eu conhecer a irmã do Mumu. E eu vi que os guris eram muito bons e eu tava afim de fazer um som diferente, né? Ele pensou, vou dar uma força para esses guris. Vou dar uma força pros guris. Estou aqui até hoje. Galera, então, última música. Galera, última música. Sempre quis fazer isso. Mas, me senti no Jô Soares. Mas já que tu falou em Jô Soares, tu vai tocar aquele trompete ou não?
me tocam e dentro há um vulcão pronto a estourar. Queria estar tranquilo, não aguento mais minha situação. Ando desolado sem você do meu lado, parece não ter fim essa desilusão. Quero tomar um vinho e a mão pra cima aí, galera! Coração idiota ainda chora. E eu esperarei, te esperarei pra sempre. Baby, até hoje eu não sei por que você foi embora. Tudo de novo. Querem me incomodar, tentam me ver gritar. Sou como uma pedra, palavras não me tocam e dentro há um vulcão pronto a estourar. Queria estar tranquilo, não aguento mais minha situação. Ando desolado sem você do meu lado, parece não ter fim essa desilusão. Quero tomar um vinho e a mão pra cima. Chora, e eu te esperarei pra sempre. Baby, até hoje eu não sei por que você foi embora. Vai lá, Beto! Coração idiota ainda chora, e eu te esperarei pra sempre. Baby, até hoje eu não sei por que você foi embora. Habla, chao, yo vení pendeja. Claro que yo no puedo contentarme con nosotros hermanos acá reunidos. Uma salva de palmas, Beto Scopel no trompete. Agradecer a vocês, então, nessa noite maravilhosa. Primeira edição do Som da Prosa, com essa galera maravilhosa, os amigos de grande data. Quero agradecê-los
a tudo pela essa música e pelo que aconteceu, né, nesse dia, nessa noite. Cara, a gente que agradece. Maravilha. Quero agradecer a presença de todos vocês, agradecer a Fundação Marco Polo, meu querido amigo Luciano Balém, que conhece a Vera desde talvez do primeiro show lá no Revival. E talvez os avós de vocês estavam lá com a gente. Não, vocês estão brincando, mas a banda tem 24 anos, faz o cálculo aí. Tinha uma turma que ia, daí tipo gente mais nova, mas já tinha uma turma já com 40 anos, né, sei lá, na época, nós tinha 20. Daí passaram-se 10, 15 anos e começou assim, minha mãe era muito fã. E daí passou um tempo, assim, principalmente show em teatro, que dá para entrar criança, chega assim, minha mãe e minha avó que me levaram, me mostraram a primeira vez, não sei o que, a Vera Louca. Então é verdade, galera. Estamos querendo chegar na Bisa agora. Muito obrigado mesmo, galera. Foi um prazer. Fazer mais uma música? O Diego teve uma ideia boa. Tá. Vocês viram a camiseta que foi feita e a gente ficou muito feliz. Inclusive, a gente ganhou a camiseta também. Olha aí, ó. Bora? Eu não quero falar de amor. Eu não quero falar de política. Muito menos falar de mim ou de outras coisas que lembrem outras coisas. Tem um quadro sendo leiloado, tem um time sendo derrotado, uma mina sendo tatuada e um moleque aprendendo a tabuada. Eu não quero citar os meus ídolos, eu não quero engolir as 10 mais, muito menos citar Shakespeare só pra dizer que eu tô lendo essa porra. Tem um carro sendo roubado e uma bela paisagem do outro lado, uma casa sendo vendida pra uma senhora no fim da vida. A vida é de graça, tem gente que paga pra viver, espera uma carta com dinheiro e saúde. Eu não quero sentir saudade, eu não quero ligar a TV pra me ver. Se eu pudesse inventar um idioma, quem sabe eu engulo você. Tem um relógio parado na praça e o chafariz quebrado há 15 anos. Um teatro de rua e o palhaço é você. A vida é de graça, tem gente que paga pra viver, espera uma carta com dinheiro e saúde. Vai! Tem um soldado jogando no bicho e um caminhão recolhendo lixo. Em um trânsito caótico no fim da tarde, como um tocar de um pandeiro de um neozelandês. Há crianças brincando no pátio da escola e a telefonista enchendo o saco. Uma loja liquida tudo e um comunista em cima do muro. Aposentados na fila do banco, eu de hora marcada no Pai de Santo. Festa chique, roupa alugada. É furor, é furor.
Vera Louca. Eu queria fazer um adendo que me esqueci de falar. Eu também tive uma banda com 2 pessoas que estão aqui, o Balém e o Cristiano, que está ali atrás que é o tecladista, que assim como vem eles todos certinhos, a gente se vestia de Village People, hein? O passado. Tem que entrar nos extras. Vou chamar o Cris vem aqui tocar Tem que achar uma foto, hein? Young man. É tipo isso.